tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Salve, salve família. Buenas tardes. Good afternoon. Boa tarde. Já estamos de volta onde eu não deveria jamais ter saído. Contatinho. Energia nativa. Let's go, my job. Yes. Come on. De volta aos treinos com ele ali, ó. Ei, bebê. Essa semana tem show Teófilo Otoni em Minas Gerais, sexta-feira. Exatamente, alô Minas, Teófilo Otoni, quanto tempo a gente não se vê, Teofilia, caramba, saudade. Sexta é nóis. Sábado tem dobradinha do Gigante em São Paulo, Arena Sertaneja e Noite do Gigante. Vou colocar aqui os flyers para vocês irem lá nos prestigiar, serei grato desde sempre. É, como é gostoso voltar a treinar, viu, velho? Meu Deus do céu. Eu me sinto outro ser humano. Outro. Muito mais disposto. Voltei a dieta. Let's go. Rapaz, cheguei em casa aqui e vi que hoje tem The Voice e eu tinha assistido a apresentação de moleque que, por sinal, foi o que eu escolhi pra torcer. E eu tinha visto a apresentação dele, só que eu tentei caçar o Instagram e não achei. O nome dele é um pouco complicado. William Kessley. Kessley. Enfim, achei o Instagram. Vou marcar ele aqui, porque eu tô na torcida. William, Deus abençoe. Me vi em vocês, super apoio. Rapaziada, meus fãs, meus quase 12 milhões de seguidores. Conto com vocês pra torcer e também voltar nesse moleque aí. Esse cara tem que ir pra final e ser campeão do The Voice 2019. William... Minha torcida e meus seguidores são seus.